Pessoal, tô aqui hoje na casa do Zé Wilson aqui, né? Meu amigo Zé Wilson, inventou aqui, invocado. É aquele que fez a máquina que moia a poda de cajueiro, né? Tem vídeo aqui no canal. Aqui outra máquina que ele fez, ó. A mesma poda do cajueiro, ó. Depois de um tempo aqui, ó. É curtido, misturado com outras coisas, com adubo. Aí transforma em adubo para a planta. Aí aqui depois ele moe nessa máquina aqui, ó, que é para ficar mais fino, né? Para refinar, tipo para refinar. O menino tá botando aí, ele vai ligar aqui para vocês verem aqui. A máquina aqui, pessoal, é bem interessante aqui o que ele fez. Ó. Uma guirizinha aqui danada, viu? Ele bota o adubo aí. Esse adubo aí, pessoal, é bagaço de poda. Misturado com esterco de gado, né? Com calcário. Aí aqui ele refina, né? Pra ficar um adubo melhor, né? Mais refinado assim. Ele vai ligar aqui pra vocês verem aí, ó. A máquina funcionando. Material aqui, pessoal, é grosso, ele fica assim, ó, diferente, né? Fica um material melhor, né? Próprio para adubar a planta. Engenhoca aí do Edmilson aí, viu? Edmilson não, é o Wilson. Eu trocando o nome. Tá nas bolas, mano. É, não? É os amigos que inventou aí, tem. Aí a gente mistura os nomes. É o Wilson, aliás, Edmilson é outro inventor aí. A gente troca os nomes às vezes. Aí, a máquina é interessante, né? Eu acho que uma máquina dessa nem existe, né? É a invenção própria dele aí, viu? Ele fez a de moer a poda, pessoal. Isso aqui é poda, viu? Poda de cajueiro, ó. No canal aqui tem vídeo da máquina moendo. Essa poda ele deixa curtir, mistura com esterco, mistura com calcário. Aí depois vem pra essa máquina para refinar, ó. Aí daqui ele vende, né? Ele vende isso aqui para as floricultura aí, para a planta aí. Aí, vamos dando uns like aí no vídeo aí. Aumentar o canal. É, vamos ajudar o mundo das invenções. E aqui é o local aqui do meu amigo Edmilson. O homem é cheio de invenção. Tem um monte de máquina ali inventada por ele. Aí, pessoal, dá a máquina lá, ó, e vem para cá, ó. Aqui, ó, o adubo aqui, ó, tá preparado. Aí ele embala nos saquinhos aí, ó. Aqui já tá pronto pra venda, né? Aí, ó, fica um adubo bonito mesmo aqui, ó. Feito com bagaço de poda de cajueiro, né? O principal é a poda de cajueiro, né? Aí é acrescentado esterco de gado e calcário, né? Calcário. Aí. Calvão. Calvão também, né? Calvão também, né? É, ficou um adubo. Levanta na hora. Excelente o adubo. Isso aqui é, olha aí, isso é toda invenção. Não é só isso aí que ele faz, não. Olha aqui, coisa pra plantar também. Ó. Todo lado tem aqui a invenção dele. Ó, trabalho feito com pneu velho aqui. Ó. É bom, né? Também o local dele aqui é um paraíso, cheio de planta. E tá aqui o homem, né?